Pô, vamos, vai! Aí, vai! Isso! Vamos, vai, vai! Isso, vem cá, Luiz! Vamos, vem aqui! Aí, boa! Ah, vai! Chega, tá levantado! Vamos! Isso, boa! Vamos! Chega! Alô, nação rubro-negra, meu nome é Arnaldo Ferreira, fui o ganhador do casaco do Tunequim no programa Eu Pratico Esporte TV. Estou aqui para agradecer por esse prêmio maravilhoso e já te convidando para se tornar membro, como eu sou, dá like, compartilha, divulga com os teus amigos, com o teu patrão, com quem tu quiser, macho velho e macha velha. Vem te embora saber as notícias, ó, do maior do Nordeste aqui, no Eu Pratico Esporte TV. Fala, nação rubro-negra, bom dia, tudo bem? Sou Alessandro Matias e você está na Eu Pratico Esporte TV. Fala, macho velho, fala, macha velha, bom dia, vamos embora, sextou e melhor do que nunca, clássico, é clássico, meu filho, vamos embora, vamos para os aflitos, vamos tentar aí vencer o Náutico fora de casa pelo Campeonato Pernambucano. E hoje a gente tem vários convidados, tem vários vídeos aqui para colocar, para incrementar de ontem para hoje, né? Lisca diz não, aí tem os corredores da ilha, Claudinei Oliveira já pintando, a gente vai falar tudo o que está ocorrendo nos corredores, né, sobre essa informação. Vamos botar o vídeo do Lisca aqui, debater um pouquinho, falar do Náutico, meu querido Renato Barros, da TimbuCast, daqui a pouco chega aqui também. Velho, aqui, a gente vai lá, vem cá, e aqui, claro, clássico, todo mundo é amigo, e claro, trazendo o melhor da notícia, né, das notícias, atualizando para você aí esse grande clássico, clássico dos clássicos, Náutico e Sport pelo Campeonato Pernambucano. Lucas, sem mais delongas, bom dia, macho velho. Bom dia, Alessandro, bom dia a todo mundo que vai acompanhar o Pratico, o Bom Dia Rubro Negro de hoje. Sempre bom a gente estar aqui falando sobre o Sport Clube do Recife, e ainda mais nesse momento de incertezas e quase certezas. Muita coisa. Foi curto, mas não grosso, foi direto. Galera, se inscreva no canal, aciona o sino das notificações, forneça o like. É assim que a coisa aumenta, né? A coisa aumenta, entendeu? A turma tira onda com a coisa, né? Pronto, é a coisa mesmo. Aqui aumenta o Pratico Esporte TV. Mas vamos lá falar do Leão da Praça da Bandeira e falar também agora, nesse momento, trazendo ele. Peço aqui um pouquinho de licença ao meu querido Lucas para trazer o noticiário do Náutico com ele, Renato Barros, da TimbuCast. Fala, meu irmão, tudo jóia? Tudo tranquilo, Alessandro? Um abraço aí para todo mundo da Eu Pratico Sport TV. Pois é, né? Amanhã tem clássico e, assim, a minha parte que eu tô feliz é porque finalmente vai ter torcida, né? É uma pena que não vai poder ter torcida visitante, porque aí eu falo como torcedor, de pessoa que gosta de ir para estádio, assim como quem gosta de ir para estádio é da equipe adversária, do rival. Eu acho que isso é saudável, é bacana você ir. Infelizmente não vai ter, só vai ser torcida única. Mas aí vamos aguardar, né? Esse jogo e a rivalidade, né, Renato? A rivalidade, você tá dentro do campo, vê a reação do adversário levando um gol. É, muito bom. Ou aquele momento que você faz a reflexão das torcidas. A festa em si é muito bonita. Você, inclusive, deu de primeira mão essa história, né? Essa notícia aí que ia ter público, né? Tava liberado. Na verdade, foi até Atos do TimbuCast que passou essa informação em primeira mão no Twitter, porque ele tava também já acompanhando até no portal dos bombeiros. Eu estava também acompanhando, só que foi até para ratificar a não presença de público na quarta-feira. Mas aí, essa é a primeira, né, informação de que pelo menos vai ter torcida nesse jogo de amanhã. E aí é aquela questão, né? Falando em relação mais ao time, né, são três jogos que o Náutico não tá tomando gols. Isso é uma marca que não era atingida há 15 meses. Então, é claro que a gente, quando vai falar de parâmetro, o Náutico enfrentou o Sergipe, o Salgueiro e também o Caruaru City. Então, assim, é preciso você enaltecer a marca, mas com ressalvas, né? Ele está buscando se encontrar ainda, né? Eu acho que todas as equipes daqui da cidade, nesse começo de temporada, estão cambaleando bastante, né? Então, o Náutico está tentando também se encontrar, está tentando ajustar o time.
mas tem problemas. Na defesa talvez esteja se ajustando agora, mas tem problema na cabeça de área, o ataque nem sempre está sendo muito eficiente. Então, assim, amanhã é um jogo que pode ser, digamos assim, aquela virada de chave, porque clássico tem peso, né? Se o Náutico ganha, o pessoal, opa, vai enaltecer muita coisa. Se o Náutico empata, vai ficar naquela ainda de indefinição. E se perde, a gente sabe que tem peso perder clássico, né? Uhum. Verdade. Com relação ao time, o que é que você traz para a gente aí? Quem está fora, quem está dentro? Como é que vem esse Náutico para o esporte? E aproveito para te perguntar, o Náutico é favorito na tua visão? Olha, eu acho que o Náutico hoje ele é mais favorito. Você vai entender o que eu vou falar de com esse mais favorito. O favorito em si já resume. Mas eu acho que ele é ainda mais favorito porque por causa dessa indefinição. De técnico do esporte, não há uma definição para quem vai comandar. E César Lucena, com todo o respeito ao profissional, acho que ele já deu muitas provas de que comete alguns erros, tudo que não está 100% preparado para comandar o esporte. Isso pode ser benéfico para o Náutico, que está vindo, né, nessa sequência de 3 vitórias. O Náutico amanhã ele deve ir com o Lucas Perry, o Heredo, Camutanga, com o Carlão, porque o Carlão está bem também. O Wellington deve segurar um pouquinho ainda. E aí na lateral esquerda, o Júnior Tavares, que vocês conhecem bem. O meio de campo, o Richard Franco deve ser mantido junto com o Wagninho, porque o Haldney está praticamente fora. E aí, em relação ao Richard Franco, há um questionamento da torcida em relação à presença dele, justamente porque o Richard Franco ele não aparenta, não tem aquelas características de um primeiro volante, aquele atleta de mais marcação. Mas aí ele deve ser titular nessa posição. O Jean Carlos, na criação, como a gente já sabe, o trio ofensivo deve ter o Leandro Carvalho, o Robinho e também o Evandro, mas há uma possibilidade, quem sabe, a depender do desempenho do Carpina entrar no lugar do Leandro Carvalho, que não foi bem na partida contra o Caruaru City na última quarta-feira. Uhum. Só para tirar essa dúvida aí de alguns, o Renato não está dirigindo, tá, gente? Tem um motivo, não, um motorista. Gente, não. Motorista aqui. Não, o cara está dirigindo, que responsabilidade de Alessandro. Não. Eu, inclusive, falei antes com ele aqui, né, antes de entrar no ao vivo, disse, não, eu estou dirigindo, não, macho, vai, que é isso. Mas, pelo não, que eu vi, o carro agora parou aí. Ele que é um dos líderes aí, um dos componentes, vou dizer assim, da Timbucast. Um trabalho bem legal, viu, Renato? Eu assisto de vez em quando lá o trabalho de vocês, assim que posso. E do lado de cá a gente tem o Pratico Esporte, do lado de lá vocês também com a Timbucast. E esse primeiro passo... Acho que é importante, né? É uma alternativa, né, bacana de comunicação mais próxima com a torcida dos clubes. Né? Eu acho que é muito interessante. É algo que a gente tem que fazer mesmo, porque é uma forma, inclusive, de expandir mercado. Eu acho que é importante. Uhum. E para os poucos que acham, né, que existe essa rivalidade... acima das quatro linhas ou dessa história aí da informação, da concorrência, sei lá, qualquer coisa, menos de violência, de briga, não pode vir para cá porque é Náutico, eu não posso falar porque é esporte. Não, cara, o objetivo é trazer informação na melhor contextualização possível com o profissional. E respeito, claro, ninguém aqui está de brincadeira. E outra, a gente deixa a rivalidade para brincadeira, a parte sadia, Twitter, tira a brincadeira, tudo lógico, dentro de uma parte saudável, né? Que aí é a coisa mais tranquila do mundo. É a parte saudável, que é a parte boa, né, do futebol, a parte da greia, né? Tendo respeito, eu acho que é bacana. É bacana. Uhum. Eu acho que é o que mantém também vivo, né, essa questão da rivalidade dos clubes. Quando tudo é feito de uma maneira saudável, eu gosto. Apesar de eu não tirar muita onda no Twitter, não. Eu passei um pouquinho da fase. Nem eu acompanho, eu dou umas risadas. Acho legal. Meu perfil também, eu não tiro onda, não, porque é até interpretado de uma forma errada, né? Mas eu deixo para os colegas que ainda querem, né, fazer as coisas aí, e fica rindo também de lá e de cá, mas é por aí, é uma forma de trabalhar. Renato, querido, obrigado aí obrigado pela atenção, pelo carinho, disponibilizar que você está trabalhando aí, né, para a TV, fazer uma matéria, enfim, não vou dizer nada, porque senão é spoiler, aí, enfim, você... Que se vire aí pelas bandas da TV. Valeu, querido. Um forte abraço para ti. Obrigadão. Agradeço, Alessandro. Eu vou desejar boa sorte, mas eu não posso desejar muito boa sorte amanhã para o esporte. Nem eu. Mas que tenhamos um bom clássico amanhã. Isso aí vai ser importante. Correto. Sem violência, fora dos gramados, né? Fora do estádio. E que vença o melhor. Aí, que tenha um espetáculo bonito aí, né, para o futebol pernambucano. E aí, valeu, vou deixar uma provocaçãozinha para sair. Que o melhor seja o Náutico. Até logo. Tá certo. Tá isola. Tá amarrado. Valeu, gente. Até a próxima. Valeu, tchau, tchau. Macho velho. Obrigadão. Pois é, galera. E voltando aqui, meu querido Lucas. Lucas, vamos
vamos falar depois do clássico? Vamos fazer uma troca de assunto aqui? Ou a gente vai continuando no clássico aqui para matar a charada e entrar em Claudinei Oliveira, falar do Lisca, falar da... Enfim, o que você acha? Me diga aí, você que vai pautar aqui agora. Melhor continuar falando do jogo, depois a gente vai, né, pro... Então vamos. O que você achou aí desse provável time do Náutico, né? Segundo o meu querido Renato, que nos atendeu com muita educação, com muita, né, excelência, né? Um jornalista da qual eu respeito muito, admiro. E, enfim, vai por essa vibe. É, eu acho que concordo em parte com ele. Acho que o Náutico tem um pouco de favoritismo para o jogo de amanhã. O Sport é um time que não vence, se eu não me engano, há 5 jogos, né, já do Pernambucano. E o que é de se espantar é que são 5 jogos contra times intermediários para baixo. Né? Você tem um empate em casa com Afogados que não está no G6. Você tem empate com Caruaru City. Né? Então, você tem resultados que não são tão bons, né, contra times. Então, são coisas que eu acho que fazem com que o Náutico tenha um grau de favoritismo um pouco maior do que o Sport. Mas, evidentemente, clássico é clássico, né? Acho também que a questão do treinador pesa, por mais que eu não seja um fã do Felipe Conceição, né, como treinador. Eu acho que ele tem muito a provar ainda, até mesmo pelo Náutico. Eu não acho que é cedo para dizer que ele faz um bom trabalho, mas o César Lucena, por outro lado, já me provou que não é técnico, não vai ser o técnico do Sport. Está aí por um certo tempo, mas não vai ser o treinador do Sport. Então eu acho que é outro fator que coloca o Náutico à frente, a parte do treinador. Isso, vem calor! Também vem a parte do time ter uma base um pouco mais formada e a fase que o Sport atravessa. O Náutico não passa por um mau momento, mas o momento do Sport é bem pior. Pois é, as imagens aí do Sport, né, que repassam para os setoristas. Belo trabalho, e trabalho árduo aí, né? Goleiros, a galera. O Bruno Matias daqui a pouco está aqui, a gente vai botar também material cedido aí pelo Sport para a gente conversar dessa boa fase, pelo menos inicialmente, com muita vontade. E segundo a imprensa do Rio Grande do Sul, mais especificamente lá de... Oh, meu Deus, do Brasil de Pelotas, né? Do Brasil de Pelotas, lá no caso a cidade de Pelotas, que é longe para Dedéu de Porto Alegre e frio para Dedéu, muito mais frio. É uma joia, dos últimos anos, foi o cara que apareceu e, segundo eles lá, tanto o Inter quanto o Grêmio, né? Mas aí é muita gente boa, né? E aparece um cara bom, aí o cara tem que ser um Ronaldinho Gaúcho, o cara tem que ser um, sei lá, né? Um fenômeno desse aí para se destacar ainda mais, porque a qualidade, o sarrafo é maior, né? O sarrafo do futebol gaúcho, né? Para a felicidade deles e infelicidade nossa, é muito maior. Então, o clássico está aí. As notícias do Sport é que o Sport ainda observa, né, o William Oliveira, que sente ainda dores no tornozelo, né, problemas no tornozelo, assim como o Sander. Tem o Blas Cáceres, que eu acho que dos que eu estou citando aqui é o que tem mais composição para formar esse time titular, porque é um problema de desgaste físico, mas que dá para administrar, seja no tempo, no jogo todinho, e depois poupa o cara, ou seja, durante a partida, enfim, há quanto tempo jogar, essa coisa toda. Então, dos nomes citados aqui, entre ele, Sander, o William Oliveira, e quem o outro? Lembra aí, por favor. São três, não? E Rodrigão, um atacante que sente dores, né, numa pancada besta, uma pancada que eu achei até que ele estava cavando uma falta ali no meio de campo para amarelo, não para nada, mas para amarelo, porque é uma queda feia que parece até que ele está forçando aquela queda, né? Mas não, não saiu porque não tinha como sair mais, o técnico César Lucena já tinha feito as devidas substituições contra o Salgueiro, e ele fica, né, num sacrifício, vamos dizer assim, até os minutos finais da partida, né, do empate no último jogo. Então, Sport, desses daí, para mim, o maior desfalque, me corrija se eu estiver errado, pela necessidade e por quem eu acho que pode substituir, é mais por isso também, Rodrigão, para mim, é uma dúvida aí que, meu Deus, me preocupa para amanhã. Eu acho que todos preocupam, né?
acho que todos preocupam, talvez um nível maior do que o outro, mas eu acho que hoje o William Oliveira também, para mim, deveria jogar. Eu vou fazer uma brincadeira que Geraldo Freire, da Rádio Jornal, faz muito, fazia, hoje faz mais não. Se ele estivesse dentro de um avião, não que a gente queira fazer, né, o que a brincadeira demanda, você só pode ficar com um. Você jogaria no avião. Qual deles e ficaria com quem lá no avião para aproveitá-lo numa pelada na qual o destino do avião fosse essa pelada? Vamos lá. Rapaz, é difícil demais. Porque o... É difícil. Ele porque, bota, por exemplo... Geraldo faz assim. Tua mãe e teu pai, ele bota só gente querida que a pessoa tem. Quem tu deixaria no avião e quem tu empurraria sem... O paraquedas. São miseráveis, né? Brincando aqui, mas tirando onda. Mas quem você ficaria para essa pelada? É difícil porque, às vezes, não é nem o nível técnico do jogador. É quem posso substituir. É, por exemplo, quanto ao William Oliveira, eu acho um risco o Sport entrar novamente com o Ronaldo. O Ronaldo é um cara extremamente irregular. É um jogador que faz uma partida excelente, como fez contra o Bahia, e pode fazer uma partida bem abaixo, como fez com o Salgueiro, um time de menor qualidade técnica. Então, acho que não dá para confiar em jogadores assim. Então, o William Oliveira, nesse aspecto, fará muita falta. O próprio Rodrigão, como você bem colocou também, é um atleta que talvez não tenha toda essa técnica, mas o jogador que substitui, né, o Parragas, não vive definitivamente um bom momento. Acho que não conseguiu demonstrar em nenhum jogo, né, um nível técnico aceitável para que ele possa substituir à altura o Rodrigão, que também não é essas coisas todas, mas vem fazendo gol, vem fazendo algumas boas partidas, né, com boa presença de área, inclusive, aproveitando algumas oportunidades, coisa que o Parragas teve e não conseguiu aproveitar. Acho o Blas Cáceres, caso não jogue, uma perda grande, uma perda muito grande, porque ele vem fazendo um bom campeonato, né, e aí não é nem só questão dos seus substitutos, né, que também o Sport não tem um substituto à altura dele hoje. Mas talvez desses atletas que estão de fora é o que vem apresentando uma melhor... uma melhor regularidade. Né, um atleta que vem entrando e vem entrando bem. Então, se a gente for analisar as peças que estão em dúvida, o que melhor vem atuando é o Blas Cáceres. Então, hoje, eu acho que a perda maior seria dele. Bora dar uma olhadinha na entrevista. Entrevista, porque alguém está entrevistando, não é coletiva, confundi com coletiva. Vamos dar uma olhadinha aí o que Bruno Matias falou e dar uma sacada no que ele fala, inclusive, do César Lucena, né? O carinho, que a atenção que o grupo está tendo com o César, né? Se eu puder imaginar uma válvula assim de escape com força para o Sport entrar, é fazer essa vitória para o César também, além do Bahia, é contra o Náutico, porque sabe que clássico é clássico, né? Principalmente o local. Mas vamos lá, Bruno Matias. Alô, nação rubro-negra. Opa, calma aí. Arnaldo, um abraço, querido. Vamos lá. Produção, por favor, produção. Muito feliz, né? Primeiramente, a minha maior felicidade é estar vestindo a camisa do Sport. É uma felicidade imensa e com 3 jogos, né, que eu tive a oportunidade de jogar e eu já fazer um gol, para mim é um motivo de muita alegria, né? E o que me traz mais alegria é o fruto do meu comprometimento, da minha dedicação, né, do apoio dos meus companheiros para me dar confiança e poder entrar dentro de campo e fazer o meu melhor. O César vem fazendo um trabalho brilhante, né? Vem dando confiança aos jogadores, né? O respaldo que a gente precisa. Então, da nossa parte, como jogadores, a gente tem que ter paciência, né, para esperar um novo comandante, mas confiar também muito no trabalho que vem sendo feito pelo César, que tem sido um trabalho muito bom. Agora a gente tem que ter paciência, como eu disse, e esperar o que a diretoria e a presidência vai decidir em relação a isso. Da nossa parte, a gente trabalhar bastante, forte, e que possa alcançar os resultados que a gente precisa. Com certeza, é um jogo diferente, né? Espero poder aproveitar ao máximo, né? Pela primeira vez vou estar jogando um clássico com a camisa do Sport. Espero dar o meu melhor, como os meus companheiros, a gente sabe que
É um jogo difícil, a gente vai dar o nosso melhor, entregar. E o mais importante, a gente sabe das nossas pretensões dentro da competição e a gente precisa sair com a vitória para classificar. Então, independente da importância do clássico, do que ele envolve, nós precisamos sair com a vitória. Dá para botar esse guri já de cara no time titular? Já dá para investir mais um pouquinho nele, tendo em vista até então a rodagem dele, né, em terras rubro-negras, Lucas? Olha, o Bruno Matias é um atleta que pelo menos me agradou, né? Fez um bom jogo, né, contra o... Mas não é fogo de palha, não. Vamos lá. Não é fogo de palha, não, hein? Eu gostei do jogo que ele fez. Assim, foi uma partida tímida contra o Bahia, mas ainda assim ele demonstra um senso de posicionamento, né, um senso de ele joga de cabeça em pé. Né. Óbvio que a gente não vai aqui já sacramentar ele como titular, mesmo vendo o baixo nível técnico que tem o elenco do Sport hoje. Mas ele, a princípio, me agradou. Pode ser que seja fogo de palha, pode ser que faça uma partida ruim contra o Náutico, pode ser que tudo pode acontecer. A gente sabe como o futebol ele é, né? Mas, de uma maneira geral, pelo menos nessas duas partidas, ele me agradou. Né? Vamos ver se ele vai conseguir manter a média, né, no nível de atuação, ou melhor ainda, né, melhorar, que é o que o Sport precisa. Acho que esse elenco, o principal problema dele é o baixo nível técnico, né? Acho que o treinador que chegar vai encontrar um time mal montado, né, com peças irregulares, né, que por mais que façam boas partidas, não dá para confiar de que jogadores vão manter a sequência. E aí eu sinto o que aconteceu no jogo contra o Bahia, né? Os atletas que se destacaram foram atletas que são extremamente irregulares. Você teve o Ronaldo, que fez um bom jogo, mas que é extremamente irregular, que na maioria das vezes não faz boas partidas, né? Essa é a grande verdade. É um atleta que está há muito tempo e até agora não conseguiu se consolidar nesse time do Sport, justamente pelas más partidas que faz na maioria dos jogos que ele atua. Você teve ali o próprio Rodrigão também, que não vinha fazendo algumas partidas boas, né? Então são situações que ele vai ter que administrar e vai precisar contratar, né? Não tem jeito, não tem jeito. Agora, Bruno Matias, a princípio, nos poucos momentos que eu pude vê-lo em campo, pelo menos deixou uma boa impressão. Vani diz aqui, que é isso, Vani? Eu derrubaria o avião com todos dentro, que é isso? Até com o Lucas dentro do avião, pelo amor de Deus, que violência. Olha para aí. Galera falando aqui do Bruno Matias também, dizendo que é meu filho, né? Vou fazer um DNA. Vou fazer um DNA já para acabar com essa história. Brincadeira à parte, porra, né? Não, galera. Tiago tirando onda, Moacir também tirando onda. É, bronca. Sem Blas, diz aqui Guilherme Henrique. Eu iria de Bruno Matias. Tem isso também, né? Não, não necessariamente forçar uma ida do Blas para esse clássico, mas se bem que o Blas... Né? Entre um cara que está ainda iniciando o trabalho, Guilherme, e Lucas e o resto dos companheiros aqui que estão assistindo, entre forçar, não é forçar, não é esse termo, entre ir com o Bruno Matias, que, né, a gente está acreditando, ou um Blas, eu já ia com um cara com mais rodagem, com mais... É um clássico, entendeu? Eu nessa dúvida. Agora, eu ia com o Blas. Não é? Eu também, nesse sentido aí. Devagar com o Andor, com a dor aqui, com o Andor, né? Com essa coisa toda aí, porque está começando agora. Assim como dos novatos que chegaram para o Sport, nenhum, eu ainda digo assim, é uma realidade dentro do Sport. Nenhum. Todos estão construindo ainda. E até dos que ficaram, né? E até dos que ficaram. Sempre pode citar um exemplo. Ano passado o Sport teve um sistema defensivo muito sólido, mas se a gente for ver a partida que o Sabino, por exemplo, fez contra o Bahia... Então, a gente já não coloca ele como alguém, como realidade, né, digamos assim. Então, o Sport vive um início de temporada extremamente difícil, né, e irregular de todas as peças, né, por todos os lados. Uhum. Verdade. A galera está colocando aqui alguns nomes, gente. Daqui a pouco a gente fala de técnico, mas lembrem antes de botar o nome da parte financeira do Sport, né? Lembrem-se também das grifes, dessa coisa toda. Não dá para falar em certos nomes aí, tipo Dorival Júnior. Não, Dorival Júnior, meu Deus. Queria, mas dois problemas. Primeiro, salário. Aliás, vários. Salário, o momento dele é uma grife e também, acima de todos aí, a esposa dele, que tem problemas ainda de saúde e tal.
e já foi dito, tá? Não sei se quem citou não viu ainda essa situação. Bora só para findar aqui momentaneamente o Campeonato Pernambucano, colocar a tabela, né, para lembrar aos poucos mais que existem aqui desavisados com relação à realidade do Campeonato Pernambucano. Em primeiro vai o Retrô com 21 pontos em 8 jogos, Náutico vai na segunda colocação com 16 em 7 jogos, Santa Cruz na terceira colocação com 16 pontos em 8 jogos e o Salgueiro na quarta colocação com 11 pontos em 7 jogos. Na quinta, Caruaru City com 11 pontos em 8 jogos e na sexta, fechando os clubes que hoje estariam classificados para a próxima fase do Campeonato Pernambucano, tem o Leão da Praça da Bandeira com 6 pontos, na sexta colocação, perdão, com 10 pontos em 7 jogos. O clube que mais ameaça é o Afogados, como eu coloquei ontem, aí está com uma observação aí da gente, com um jogo a mais, né? Tem 8 jogos e está com 7 pontos, uma vitória a menos do que o Sport, e faz a sétima colocação. O Veracruz para baixo, para mim, não mais faz perigo no tocante aos objetivos de Campeonato Pernambucano. Veracruz na oitava colocação com 5, Ibis na nona com 5 também, e o 7 de setembro na lanterna com nenhum ponto até então nesse Campeonato Pernambucano. Tá, Jó? Só para complementar a imagem aí, né? Ibis e 7 de setembro lá embaixo aí com 5 e nenhum ponto, respectivamente. O Afogados faz medo para ti, cara, com relação ao Sport? Te dá um receio, vamos dizer assim? Olha, tem que ver qual é o último jogo, né? Do Afogados. 7 de setembro. Fala para ninguém, não. Ah, então 7 de setembro. Então vai vencer. A probabilidade de vencer o 7 é bem alta. Né? Então, o Sport precisa fazer a parte dele, né? O empate o Sport tem o Ibis. O Sport tem o Ibis. Náutico e Ibis. E aí? O empate já classifica o Sport, né? Porque vai chegar 11, o Afogado já tem 7, só pode chegar a 10 pontos, né? Então, eu acho que a classificação tá bem consolidada de uma maneira que eu não esperava, né? A verdade é essa. Eu imaginava uma classificação um pouco mais tranquila, numa colocação bem melhor. O Sport pecou em vários jogos contra times intermediários dentro de casa, né? Coisa que isso não costumava acontecer nem em campeonatos onde o Sport não montava bons elencos. O Sport, por mais que não montasse bons elencos, em casa conseguia vencer de uma maneira que não convencia, mas vencia. Esse ano isso não aconteceu, tanto é que a probabilidade de fazer o jogo fora de casa ela é alta nesse momento do campeonato. O Sport é sexto, né? Fazer uma semifinal, né, entre aspas, a primeira semifinal do campeonato fora de casa, a princípio não deveria fazer parte dos planos do Sport Clube do Recife, mas hoje é o mais provável. Mas essa classificação, pelo menos para essas primeiras semifinais, tá no meu ver bem perto de acontecer, tá? 95%. Acho que não dá muito medo, né? Como respondendo a sua pergunta, a classificação de não acontecer. Só para lembrar, Lucas, aí dá uma ajeitada, Lucas, a janela do teu apartamento está aberta aí, eu acho que é na beira-mar, né? Muito vento, aí de vez em quando o vento aumenta, diminui. Esses meninos só moram em beira-mar, seja de Olinda, Boa Viagem, Piedade, Candeias, essa turma é privilegiada. Galera, momento carão, momento de chamar a atenção, momento da força para eu praticar Sport TV. Além de se inscrever, além de acionar o sino das notificações, ó, olha para aqui para baixo. 150 likes, inclusive tá junto aí para arrombar mesmo o negócio, né? O estagiário aqui deu uma errada aí. Então, cara, bora lá, vamos dar o like, momento like aí, dá uma despistada aí, diz que vai no banheiro pro chefe e mete um joinha aí pra gente, para ajudar na divulgação da Eu Pratico Sport TV na plataforma do YouTube. Beleza? Então vamos lá para os nossos parceiros, sexta-feira. Inclusive, lembrando, hoje, Alessandro endoidou, não vai ser só um combo, não. São dois combos da It's Garlic, tá? Dois combos da It's Garlic e 4 travesseiros. 2 para um combo e 2 para outro combo. Então você que é membro da Eu Pratico Sport TV, que está no chat e vem para a tela desde essa semana toda, vai ser só um combo, são dois combos. Dois rubro-negros ganharão, né, os combos da It's Garlic e, no caso, 4 travesseiros, né? 2 para cada um da Travesseiros Tropical. Tá certo? Dito isso, quem não é membro, vira membro, R$ 2,99, menos do que um Caxangá Boa Viagem, que custa
R$ 5 e pouco. Eu não lembro aqui agora, mas é por aí o negócio. Então, caramba, tu só não vira membro se não quiser, né? Como eu brinco aqui, abestalhado. Vamos lá para parceiros. Eu pratico Sport TV, na volta o Carão, né? E vou dar uma olhada em quantos likes chegaram de novo e a gente vai falar do que hoje é a notícia. Bomba! Claudinei Oliveira é o homem da vez no Leão. Vamos lá. It's Garlic. Muito mais do que um pão de alho. Estamos na Avenida José Bonifácio 747, no Mercado da Torre. Faça o seu pedido pelo telefone 99413-2817 ou pelo iFood. It's Garlic Recife no seu Instagram. Mas lembre-se, cupom Eu Pratico Esporte TV tem 10% de desconto. Inforútil, informática e utilidades. Visite a nossa loja na Avenida 17 de Agosto, número 76. Ou faça o seu orçamento, sem compromisso, pelo telefone 99871-5430. Cupom Eu Pratico Esporte TV tem 10% de desconto no seu pedido ou no seu serviço na nossa assistência técnica. Inforútil, informática e utilidades. Corporate, aliando tecnologia ao seu negócio. Travesseiros Tropical. K2 Host, hospedagens de sites. Visite o nosso endereço, k2host.com.br. Deixa eu fazer a pergunta do Alisson, que é a segunda vez que ele manda aqui. O Alisson pergunta, ô Lisca, vai pro esporte, Lisca? Não, Rudy, até o primeiro de abril, até o fim de março, eu não posso assumir nenhum compromisso aqui no Brasil. Eu tô com essa situação lá no exterior. Eu fiz uma procuração com o empresário de lá, junto com o meu agente aqui. E ele está prospectando uma situação e o prazo é até o fim de março, entende? Até porque coincide com o final aqui dos estaduais, das primeiras. Então eu tô apostando nisso. Eu acho que demorou demais, sabe? Porque já era para ter ido. Essa é uma verdade, né? Mas como eu me comprometi com os caras, eu vou cumprir, sabe? Porque depois eles vão dizer, ah, tu fica me incomodando e aí quando aparece a situação, tu não vai. Ah, mas agora, até o fim de março, eu pretendo esse planejamento de carreira aí. É tentar alguma coisa fora, tá? Já que os caras estão vindo para cá e nós estamos sem espaço, vamos tentar fora. Bom, isso foi uma live, né? Foi ao vivo no SBT, Fute Live, né? O nome do programa. Deixa eu dar aqui o crédito. Fute Live, né? Fute Live de Quinta, o nome do programa. E o Lisca, que o Sport esperava até ontem, dito inclusive pelo presidente Yuri Romão, em uma rádio aqui em Pernambuco, em Recife, pela manhã. Ficou no ar, né? E o Pedro Maranhão tocou nesse assunto, por isso que eu digo. Aciona o sino das notificações assim que se inscrever, né? Porque tem uns plantões aqui que a gente faz e pode vir a qualquer hora para você ficar sabendo não só da notícia em si, como dar uma mergulhada, né, nos corredores. Ontem a gente já dizia que não tinha nome nenhum naquele momento, né, em vista, né? Eu soltei também essa palavra aqui. Ah, já tem outro... Não, não tinha. Não tinha ontem. Mas por partes, vamos lá. Lucas, ficou que impressão tua quando o presidente do Sport, Yuri Romão, de manhã diz uma coisa e o Lisca vai para a TV à tarde e fala o que disse aí, né? Falou isso aí. E ainda sai uma matéria do Globo Esporte, né, colocando lá que não estou conversando com eles. Ficou... A comunicação ficou travada, né? Não se alinhou, o negócio ficou travado, né? Agora, qual a tua visão a respeito disso? Olha, fica uma imagem ruim, né? Porque, querendo ou não... O que o presidente fala, eu particularmente, eu acho que qualquer um que da imprensa esportiva vai se levar sempre como verdade. Eu, quando eu vi que ele estava negociando, ele dá essa declaração que negocia com o Sport, isso é algo animador, porque para mim é um técnico que seria um bom nome, né, para o Sport hoje. Visualizando a Série B, visualizando que ele já conseguiu alguns bons trabalhos, né, na Série B, então é um bom nome. A partir do momento que ele vai a público e desconversa, né, diz que não é o que está acontecendo,
não ficam em boa impressão, mas também não ficam com impressão tão ruim. Né? Porque, querendo ou não, ele não está escolhendo um outro clube aqui no Brasil. Ele quer sair do país, do Brasil. Ele está com outros planejamentos. Né? Então, é uma perspectiva dele de carreira. Né? Não necessariamente uma aversão ao momento que atravessa o Sport Clube do Recife. Mas, como ele próprio fala, é um trabalho que ele quer realizar, né? Uma prospecção de carreira dele, um planejamento fora do país. E aí ele está no direito dele. Ele bem colocou que não é a proposta do Sport, é qualquer proposta do Brasil, ele está com esse planejamento. Então, para mim... O que ficou no ar, assim, e por que ele, se ele não falou, por que ele não falou antes para o presidente do Sport, para o Carreiras, para a gestão rubro-negra? Porque, né, porra, o que ele disse ontem, ele já deveria ter dito para a gestão, assim, olha, até tal dia, né, até o final desse mês, eu não assumo nenhum clube no Brasil porque eu tenho um compromisso fora. É isso que está no ar, né? Que não está encaixando. Porque se ele dá esse posicionamento de que não vai acertar nada até 1 de abril, eu tenho certeza que não haveria conversa. É inimaginável o Sport ficar sem um treinador efetivo por quase um mês. É inimaginável. Então, não, isso aí fora, tá fora de qualquer contexto, né? Então. Porque o seu presidente... E aí, sabe como é futebol, né? Futebol é negociação, né? Pois é, mas vamos lá, vamos para a linha do tempo. O presidente do Sport vai ontem para uma rádio pela manhã e diz que espera até ontem, no caso, espera até hoje, ontem, no caso, o Lisca. E o Lisca, no mesmo dia de tarde, solta que tem uma... Não, cara, eu não vou para clube nenhum no Brasil porque eu tenho uma procuração até o final do mês e tchê, não sei o quê, tarará, tarará. Porra, por que ele não falou isso para o presidente do Sport antes? Né? Fica a impressão que ele não negocia mais com o Sport pela imprensa, né? Isso é que é, na negociação das duas partes, parece que isso não ficou claro. Ficar sabendo disso por meio de algum veículo de comunicação. Eu com relação ao Yuri, ao Carreiras, Yuri pelo histórico que eu sei, Carreiras pela parte política, né, aquela coisa toda, e político nenhum é menino. Né, então, não cairia nessa. E com relação ao Yuri, pelo empresário que é, pela pessoa que é, eu conheço, um cara, né? Inclusive, daqui a pouco a gente vai falar de um projeto aí que o Sport está fazendo aí, uma pesquisa, contratou uma empresa, enfim. Então fica no ar, né? O que o Pedro disse: alguém está mentindo. Pedro, ontem. Calma, macho, calma. Vamos analisar o português, os tempos verbais, a coisa toda. Mas alinhando, né? Sei, cara, a Lisca foi muito. Eu acho que assim, com. Não sei, até a impressão que eu tenho é essa. Eu dou a chance da dúvida, né? Que fala-se, né? Dou a chance da dúvida com relação à parte do Sport. Porque ninguém, em sã consciência, ficaria alimentando uma coisa que o técnico pode dizer a qualquer momento. Não, eu já falei, até dia 30 e tal, eu estou com percepções diferentes aqui de gestão, de ir para o exterior. Não acredito que o Sport ficaria dando essa, aspas, desculpa para esconder que não tem técnico, que não tem nome, que não tem não sei o quê. Porque é muito frágil essa desculpa. E eu não acho nem o Yuri e nem o Carreiras incompetentes a esse ponto. Pelo contrário, são duas águias. Pode não ter dinheiro agora, pode não ter aquele projeto todo que foi lançado antes, que não sei o que, o clube nessa luta, mas besta, nenhum dos dois são, nem doido, nem, né? O outro nem doido é também, que é chamado de Lisca doido. Com relação ao Lisca, eu acho que findou o papo, né? Não tem mais chance, não vem nada. Hoje pela manhã, e agora eu quero que o torcedor responda, inclusive, essa enquete aqui. Vou aproveitar para ver os likes aqui, galera. Continuamos aqui com quase 100 likes a menos, 50, arredondando aí, 50% a mais ou a menos. A gente conseguiu no intervalo até agora, mas a gente precisa que pelo menos iguale todo mundo que está assistindo agora, em qualquer lugar do mundo, dê o seu like para ajudar nessa nossa luta aqui do dia a dia de divulgação e de inscrições. Se inscrevam também, macho velho. Sim, a pergunta, né? Já que a gente vai entrar agora no papo do Claudinei Oliveira, você, membro da Eu Pratico Sport TV, aprova a contratação de Claudinei Oliveira, não 53% neste momento, e sim 47%. Eu diria que, dando aí a margem de erro, é um empate técnico, né? Metade dos que votaram, né, não quer, e metade do que votaram quer. Tua opinião a respeito do Claudinei depois do meu querido Vinícius Calado, da CBN, que gentilmente arrumou um tempinho hoje pela manhã. Tem uma reunião, está em reunião agora,
mas arrumou um tempinho para falar com a gente aqui sobre a notícia que ele deu em primeira mão hoje em suas redes sociais. Vamos lá. Fala, Alessandro. Um abraço a você, um abraço a todo mundo que está ligado no Eu Pratico Esporte. E assim, Alessandro, como a gente até já conversou fora do ar, o Esporte procurou o Claudinei Oliveira. Ele, no momento, é o nome em pauta no Clube Rubro Negro. A direção fez um contato preliminar. O Claudinei assinou positivamente sobre a possibilidade de comandar o Esporte, se mostrou bastante empolgado. Recentemente, tem um histórico na Série B que interessa ao Esporte, está no perfil traçado pela direção rubro-negra, que foi o acesso que ele conquistou agora em 2021 com o Avaí, colocando a equipe catarinense de volta à Série A. Depois aí de várias negativas, tudo indica que nessa sexta-feira novas conversas acontecerão para se evoluir e no final de semana o Esporte tem um novo treinador, então Claudinei Oliveira é a bola da vez na equipe rubro-negra. Um abraço, Alessandro, e a todo mundo que está aí na bancada do Eu Pratico Esporte TV. Forte abraço. Lucas, eu ia dizer Luquinha, né? Mas Luquinha é o outro. Lucão, tua opinião a respeito do Claudinei, inclusive está passando na tela o retrospecto dele no Avaí em algumas temporadas, né? Para que você, torcedor rubro-negro, leia e comente aqui com a gente o que é que você acha. Comenta também para aparecer na tela, não é só votar, não. Comenta para aparecer na tela, tá joia? Lucão, vai na bola. Então, Alessandro, eu acho que, como você até bem falou, depois de muitas negativas no mercado que o Sport sofreu, o Sport agora parte para um mercado de treinadores que não vão ter uma aceitação tão grande por parte da torcida, por parte da imprensa. Então, a torcida vai ter que se acostumar com a veiculação de alguns nomes que não vão ser unanimidades. E isso vai ter que ser natural para o momento que o Sport atravessa. Ponto. Analisando o trabalho do Claudinei, eu acho que em 2018 ele fez um trabalho questionável, né? Eu particularmente não fiquei muito fã, mas ainda assim eu encontro justificativas para que aquele trabalho não tivesse sido tão bem realizado. Eu lembro que o Sport fez um bom começo de campeonato, em 2018, se não me engano, o Sport começou com o Nelson Batista, fez dois jogos, né? Perdeu para o América Mineiro, empatou com o Botafogo, depois houve um problema de comunicação do presidente, que na época era Claudio. Não, era a rixa antiga dele. Era a rixa, né? Pronto. Após isso acontece, ele chega, ele já estreia com vitória, se não me engano, contra o Paraná. O Sport consegue, se não me engano, em 10 jogos, chega a 22 pontos. Tem um excelente início. Depois algumas coisas vão acontecendo. O Sport perde Anselmo, que é um baque gigantesco. Anselmo volante, né? Acho que a torcida tem boas memórias do Anselmo aqui no Esporte Clube do Recife. Ele sai e ele começa a tentar mudar a característica de jogo do Esporte. O Esporte é um time que, naturalmente, sempre foi, pelo menos até 2017, um time que costumava jogar para frente, com a bola no pé, né? Tendo uma posse de bola maior do que os times, pelo menos em casa. Claudinei, ele chega e é o primeiro, né? Nessa leva de treinadores que chegam pós-2018 com a postura mais defensiva. Ele começa a ter resultados ruins, tenta mudar a estrutura tática do Esporte, né? Chega o Michel Bastos, se não me engano, para botar o Esporte mais para frente, não dá certo, ele não consegue deixar o time mais ofensivo, ele é um treinador que costuma jogar de maneira mais reativa, ele não consegue dar esse resultado ao Esporte, não consegue mudar essa formatação de jogo e perde demissão depois daquele confronto contra o São Paulo, né? Que o Esporte perde em casa, tem até gol do Diego Souza. Eu estou aqui com os números dele, ele fez 16 jogos pelo Esporte, foram 5 vitórias, 4 empates e 7 derrotas. Então, ele tem um ótimo início, mas até pelo número de derrotas aqui, que são 7, se vê que o Sport tentou ainda muito tempo com ele, né? Numa postura de jogo que ele não está conseguindo se encontrar. O Sport tem um elenco bem limitado, né? Para falar a verdade, ali em 2018. Faz algumas contratações de jogadores que têm nomes, mas que não dão certo, né? O caso do Rafael Marques, que chegou aqui também não fez um bom campeonato. E outros atletas, o Felipe Bastos também não foi bem, mas o fato é que quando ele perde o Anselmo e tenta mudar a característica de jogo do Esporte, da postura mais reativa, que é a que ele costuma jogar, para uma postura mais ofensiva, o time para de conseguir resultados e ali já começa a derrocada para a Série B. O Esporte até depois com Milton Mendes sai, né, do Z4, mas tem ali uma sequência de ruim de jogos na reta final da Série A 2018 e acaba caindo para a Série B.
Então, eu acho que essa memória que o torcedor tem do esporte não ser muito boa, ela tem motivos, né? Não foi um trabalho extremamente regular, ele não teve todas as condições necessárias. E eu acho que o fato de ele ter conseguido já alguns acessos, né, da Série B para a Série A, até mesmo pelo próprio Avaí ano passado, eu acho que não torna uma contratação tão ruim. Mas eu acredito que pelo número de negativas que houve no mercado, o Sport agora vai ter que optar por esses treinadores que não são unanimidade no mercado. E tenho certeza que se não for o Claudinei, vai ser algum outro que vai ser muito questionado por parte da torcida. Teve um torcedor aqui que falou o que você expressou. E é uma verdade quase que absoluta. Daqui para frente agora, independente de quem venha para o Sport, o Sport tem uma matéria do Globoesporte.com hoje, ou foi ontem de noite, não sei, Renato Gaúcho, os nomes disponíveis, porra, fora total da realidade do Sport. Para falar que estão disponíveis, aí fala para o Chelsea, para não sei quem, para qualquer clube aí do Brasil, né, os cinco primeiros colocados no Premier, mas para o Sport. Vamos lá. O menino lá, foi do Bahia, Corinthians, e a gente ganhou dele em 2008. Era um dos... O galego, foi do Bahia, do Corinthians, que perdeu a Copa do Brasil em 2008, o galego. Foi do Cruzeiro Mano também. Mano Menezes. Ainda agora, o patamar de mão é internacional, de Porto Alegre. Filipão não vem por menos de 250 mil conto para cá. Não vem por menos de que... Não viria, né? Não vem, não. Isso. Não viria, porque não é realidade, galera. Renato Gaúcho, porra, o cara ganhava 1 milhão e seus trem lá, Grêmio, Flamengo. Não existe, cara. Luxemburgo não vem. Luxemburgo, né? Enfim, pelo que se vê, quer ser político, senador, não é de hoje, comprou uma rádio lá, uma rede de comunicação, foi uma TV... Né, comprou e está encaminhando lá ser senador, quer ser o dono de Tocantins lá e ter o seu direito. E, particularmente falando, não gosto, eu Lucas Vasconcelos, não gosto do jeito como o Claudinei, ele gosta de atuar. Sabe, eu não sou fã de futebol reativo, acho que a torcida do esporte tem pouca paciência para esse tipo de futebol, e acho que o Sport pode mostrar um futebol melhor. Agora tem que contratar. Eu, particularmente, não enxergo qualquer tipo de situação, qualquer treinador chegando e fazer alguma coisa com esse time. Acho um time mal montado. Acho um time... como é que eu posso dizer? Tem uma palavra, mas assim... Ele é um pegou, time que tem muitas peças para um setor e pouquíssimas para outro. O Sport hoje é um time que tem muitos volantes. Já está chegando o Bruno Matias, tem o Blas Cáceres... Agora tem o próprio... Que está jogando, o Nares. Então Nares. Tem um bom meio campo, mas para ponta, por exemplo, para ataque, o Sport praticamente não tem peças. Tem um Jaderson que é irregular, começou bem, mas contra times de um poder financeiro e técnico menor. Mas quem é o ponta de qualidade que a gente vê hoje que é titular do Sport? Raivanegas? Mas para mim não tem futebol para ser titular, nem no Pernambucano ele está conseguindo. Alanzinho, né? Então, perguntaram como é que não, tem o Alanzinho, é isso. O único é o Alanzinho. Mas é um time extremamente desnivelado. Tem muitas peças para um setor que quase zero para outro. Né? Quem é o meia do Sport hoje? Que não é nem, né? Acredito que você vai concordar comigo, o torcedor também, que Alanzinho também não é uma realidade no Sport. Não é nem para o clube que ele veio, quem dirá aqui no Sport ainda que não teve essa história toda. Se machucou, está se recuperando, lesão muscular, demora um pouquinho a mais, né? Já deve, eu acho, para semana, porque hoje é sexta-feira, para semana já está em transição, coisa que vale. Inclusive, a gente vai trazer para vocês amanhã. Vou buscar informação para trazer, ou na minha rede social, Instagram, Twitter, que estão aí na tela agora. Deixa eu tirar aqui para... E sigam também meu querido Lucão aí, tá aí na tela. Vou perguntar para a gente trazer para você. Mas eu acredito, um atleta hoje que bota ele em campo, ele muda o cenário. Muda. Positivamente, né? Propositivamente, colocando o jogo para frente. Então o único hoje que muda o cenário. De ataque. Não é? Sim. Isso, do meio para frente, pronto. Então, um clube que só tem
um jogador para mudar um cenário e depender de Alanzinho, que ainda é uma promessa do futebol brasileiro, é pouquíssimo. Aí demanda, além de um técnico, que eu bato com o que você está falando. Bato não. Eu encaixo o que você raciocina e que muitos torcedores já se alinharam. O sarrafo do torcedor do Sport não é o cara é fraco para vir para o Sport. É estar nas condições do Sport e diminuir o nível de exigência. Acabou. Não tem Mano Menezes, não tem Filipão, não tem Renato Gaúcho, não tem Luxemburgo, não tem... Enfim, não tem. Então, o padrão é esse. Não estou dizendo que o técnico é ruim e o sarrafo... Eu estou falando financeiro. Para uma Série B também, muitas vezes... O Lisca mesmo deu nessa matéria ontem, que joga... nessa matéria, não. Em outro canal. Aí é um cara que faz ao vivo, fazendo churrasco. Sonha em fazer um churrasco aqui, entrevistando uma pessoa. Porque é arretada a ideia. Não de copiar, mas fazer qualquer coisa parecida. E comendo, né? Que é bom demais. Mas aí... Na Série B não adianta só colocar gurizinho e sobrancelhinha pronta e, sabe, celulazão. E... Não, o cara tem que ir com aquilo, ia dizer, né, vontade na chuteira, né? Ia dizer o que o Nereu falava pra gente quando era técnico do Sport. E o Sport precisa, cara, uns 4, 5, 6 reforços para vestir a camisa de titular. Só Claudinei, só Filipão, só sei lá o quê, que alguém ainda está viajando nessa maionese aí. Não adianta, o elenco é fraco para a primeira divisão. Não tem que treinar, até porque não tem tempo para treinar. A não ser que pegue a Copa do Nordeste, é o time titular. Aí, Campeonato Pernambucano, que já está, né, numa fase final, aí você coloca a gurizada e a galera que está chegando. Mas fora isso, para o Campeonato Brasileiro, que falta menos de um mês, nós estamos atrasadíssimos para isso. Então, o presidente Yuri Romão, Augusto Carreiras e todo mundo que está ajudando aí no circuito, tem que observar que o elenco para o Campeonato Brasileiro é fraco. Para a Copa do Nordeste, não vejo disputa de título. Hoje, pode ser que mude o futebol, né? Tá aí 2008, aquele time que foi campeão. Começou fraquíssimo, ninguém acreditava. E foi campeão da Copa do Brasil, mas, caramba, quem for ver os jogos, quem for ver tudo na época, reportar, a sorte voltou todinha, assim, um vento minuando na Ilha do Retiro, que a bola chutava para cá. Entrava. E entrava. Não sei que bexiga era. Era para o Sport ser campeão daquela jossa. E foi. Então, mas isso não acontece todo ano, toda hora, todo instante. E a cada, sei lá, 50 anos, 100 anos, né? Em cento e tantos anos de vida, aconteceu uma vez com relação a muita sorte que foi o Sport naqueles jogos finais, né? Nas fases finais aí da Copa do Brasil, em tela que eu estou falando aqui. Então, não dá, tem que contratar. E Alanzinho é ainda uma revelação, é ainda um cara que muda, mas Alanzinho é o cara que vai. Não, tá longe de ser Maradona que fazia isso. Tá longe de ser Messi no auge dele do Barcelona. Tá longe de ser Ronaldinho no Barcelona no seu auge. Aliás, não dá nem para comparar. Então, a gente tem um elenco frágil, né? O Claudinei, na sua passagem pelo Sport no início, assim como todo técnico, deu uma esticada, né? Muito boa, como você relatou, mas a época também sofria de elenco, né? Alguns citaram, inclusive, aqui a família de alguns jogadores aí, alguns nomes de jogador, a família baixa, a família não sei o que, enfim, foi por aí o caminho e a liga não deu mais, né? E o jogo retrancado, que eu acredito que muito em cima da falta de qualidade, né, para aquela época ali, para as pretensões do esporte. Algo em cima desse leque aí, Lucas? Então, eu particularmente não consigo imaginar o Sport jogando defensivamente nessa Série B. Principalmente nos jogos em casa. Eu acho que isso vai ser um fator que pode deixar muito em xeque o trabalho dele. E é o que pode dificultar. E aconteceu o que aconteceu na Série B, na Série A de 2018. Ele tentar modificar essa estrutura do time, e o time não conseguir fazer um bom trabalho com uma formatação diferente do que, é que ele costuma trabalhar, não dá certo e ele ser demitido ou ele se demitir, como aconteceu em 2018. E eu acho que esse é um ponto que deve ser levado em consideração. Não sei se você consegue, Alessandro, imaginar o Sport jogando de uma maneira defensiva, jogando a Série B em casa, principalmente jogos em casa, e ainda mais num cenário com torcida presente, né, no estádio de futebol. Mas é um treinador que ainda não conseguiu um acesso ano passado, né? Então tem esse... Tem essa coisa positiva, né, para o trabalho dele. Mas
acho que hoje não seria meu nome por esse aspecto. Por ele gostar de trabalhar de uma maneira, o Sport hoje exigir, talvez, pelo menos na Série B, uma postura diferente do que está tendo agora, e ele não conseguir realizar esse trabalho. Mas também considero que não tem como fazer algo muito diferente sem contratações. Eu acho que pode vir o treinador que for. Hoje o Sport não tem pontas de qualidade para ser titular na Série B, e também não tem meia. Não tem meias. O meia que tinha era o Everton Felipe, está machucado. E hoje o Sport não tem um meia, né, para jogar naquele setor. Pode improvisar o Blas Cáceres, mas ainda assim é uma improvisação. Pois é. Beto de Tirana, um abraço, querido. Tirou a barriga da miséria semana passada, lá na It's Garlic. E está dizendo aqui, qual a diferença entre Jair Ventura e Claudinei? Estilo de jogo parecido demais. Eu não acho. Parecido. Eu não acho. Eu acho parecido. Eu acho. Jair é muito retranqueiro, macho velho. Pelo amor de Deus. Eu tô não, Jair é mais. Jair é mais retranqueiro. Sim. É isso que já eu é mais retranqueiro. Muito mais, sem nem tirar nem pôr. É muito mais. É isso aí que eu estou dizendo, né, com relação à comparação. Está precisando de outro It's Garlic, viu, Beto? Para lá. Para comer, para limpar um pouquinho aí os pensamentos. E é isso. Júnior Câmara seria um barato, está dizendo aqui. Seria ótimo. Barato e a diferença trazer um meia. E a diferença trazer um meia bom. Júnior Câmara está muito bem, obrigado, no Fortaleza. Conversei com ele semana passada, pouco, é verdade. Ele assiste a gente aqui direto. Júnior, inclusive, Júnior, eu estava numa correria retada, a gente nem finalizou a conversa. Mas isso é bom, porque a conversa nunca termina e a gente fica batendo esse papo. Depois foi que eu percebi, está danado, nem ele se despediu, nem eu me despedi. A conversa continua lá, aberta, inclusive, no meu celular. Júnior está muito bem, está ligado agora com o profissional do auxiliar técnico, pelo que eu entendi, né, na conversa que a gente teve rápida, do Fortaleza, mas seria meu nome hoje não, há muito tempo, para ser o cara que está no Sport, ó, que é o técnico do Sport, quando alguém saísse, quando caísse, quando seguir, era Júnior. E nessa historinha aí, pode ter certeza, iria ganhar, ou irá ganhar no futuro próximo, aí, se Deus quiser, esse iria no Sport, no caso, que agora está no Fortaleza, esse ar aí de sequência, né, que é o que ele quer, ser técnico de futebol profissional. Eu acho que a gente matou essa charada, né, com relação ao Claudinei Oliveira, esse papo, melhor dizendo. Nas próximas horas a gente deve ter, se for o caso, batendo martelo, coisa que o valha, um plantãozinho massa aqui, dia de sexta-feira, tá? Então se liga, né, o Pratico Sport TV, se inscreve e aciona o sino das notificações. Outra história que está aparecendo, quer mais falar alguma coisa antes que eu mude aqui a pauta? Não, podemos ir para a próxima. Tá. O Sport contratou uma empresa para conhecer quem é o seu torcedor. Diga-se passagem, ninguém sabe. Não estou falando da gestão agora, não. Estou falando há muito tempo. O Sport não sabe quem é a sua torcida. Entra presidente, sai presidente, aí é a história, né? Não, vamos fazer uma campanha de sócio. Vamos fazer uma campanha de sócio. Porra. Fazer uma campanha de sócios, desde a época que meu pai ajudou a contratar Givanildo, comprando tijolo e cimento, levando, eu lembro da resenha. De lá para cá, o que se tem dentro do clube é: vai ter uma campanha de sócios, vai ter uma campanha de sócios, aí vem outro, vai ter uma campanha de sócios, eu aguardo. Só isso não rende há muito tempo, desde a época dos anos 80, como eu brinquei aqui agora. O que precisa e é certo fazer é conhecer quantos anos ele tem. Eu sei quem é meu público aqui, no caso. Aqui agora, eu sei, né? Porque a gente tem uma pesquisa do YouTube. Pronto. O que o YouTube faz, o que ferramentas fazem de comunicação, o Sport já deveria ter, ó. Quantos anos ele tem? O que é que ele gosta? De onde ele fala? Ele fala de celular mais? Ou ele fala do computador, do notebook? Qual é a marca do notebook? Eu sei muitas marcas de notebook ou computador, sei lá, celular que a turma assiste, porque eu tenho ferramentas para isso. Qual a idade? É mais mulher ou é mais homem? E isso, aquilo, outro. O Sport está indo ao encontro do que há muito tempo já deveria ter feito, que é saber quem é seu público. Porque na rua a gente só sabe quem é rubro-negro porque está com a camisa do Sport, ou porque você conhece. Mas o que é que Alessandro gosta enquanto torcedor? O que é que ele pretende dentro do clube? Eu por mim, fui na piscina do Sport, foi três vezes para tomar banho, desde menino. Três vezes. Então, meu alvo não é piscina. Meu alvo não é treinar no clube. Meu alvo não é musculação no clube. Pode até ser, dependendo, né?
mas preciso ouvir exemplos, né, do que os Alessandros, né, estou me colocando no exemplo, querem do clube, enquanto clube social, né, enquanto quer um domingo lá com as crianças, o que é que quer, como vai, vai de ônibus, vai de táxi, vai de Uber, vai de, enfim, tudo isso, né, para quem acha que é uma coisa boba, mas até uma casa para se construir, né, você faz de uma coisa boba. É um cava um buraco e um tijolinho, cimentinho, tijolinho, cimentinho, tijolinho, cimentinho. Aí vai fazendo alicerce, né? É tão bobo, né? Mas vai fazer. Vai fazer uma casa, vai construir, vai fazer o alicerce. Então, é um exemplo besta, um exemplo simples, mas que retrata o que deve ser feito no esporte nos próximos meses. É, e tem que ser rápido, porque daqui a pouquinho, gente, o pau vai cantar. Vocês têm alguma dúvida aqui no último terço, eu diria, do Campeonato Brasileiro? Para lá, a gente vai ter ficha corrida, deu na mulher, matou não sei quem, correu não sei de onde, deu um golpe não sei aonde. Esse é o cara que vocês querem. Enquanto poucas ideias serão colocadas para o esporte. Deus queira que isso corra o quanto antes, porque daqui a pouquinho tem. Eu conheço meu né, como a turma brinca, eu conheço meu gado, né? Eu conheço minha turma, eu conheço como é que vai ser a história no final do ano, e final do ano é isso, tá? Os bastidores os corredores da ilha, né, sempre vão ao encontro disso aí. Parabéns, né, a empresa é boa, inclusive um dos sócios dessa empresa foi um dos gestores do Flamengo daquela época do Bandeira de Melo, que não ganhou nada no Flamengo, mas hoje o Flamengo é o que é financeiramente, claro. Rede Globo, vai para trás lá, vai para lá, né? CBF, juizinho aqui, juizinho ali, tudo aquilo. Mas a gente está falando de outra coisa. A gente está falando de organização, né, dentro de uma empresa. Né? Vamos chamar o clube de uma empresa. E o Flamengo hoje é essa potência, né? Porque plantou lá o cimentinho, botou o cimentinho, a semente, e fez o alicercezinho. Pronto, não ganhou nada, mas ele fez o que era necessário para dar o primeiro passo. Quem está disposto e disponível dentro do quadro rubro-negro a ser esse cara que não vai ganhar nada, mas vai ter que fazer o mesmo tipo de serviço. Então, só exemplificando que um dos gestores, um dos donos dessa empresa é um dos caras que estava dentro do Flamengo na gestão de Bandeira de Melo. Né? No caso, aí em tela dessa empresa. Lucas, algo a falar desta história? Não, acho que deu para deixar claro, né? Bem claro. Que essa empresa possa fazer esse trabalho e no final do ano possa deixar tudo claro, né? Já que a eleição ocorre no final do ano. E que fique para o próximo presidente, sendo ele Carreiras, sendo ele Iuri. Que seja um projeto de clube, né? E não de gestão. De clube, não de gestão. E não tipo, a gente vê muito em filme, né? A guerra lá, aí os representantes do país lá, os diplomatas saem rasgando tudo, queimando tudo, porque tem toda a espionagem, tem toda a história daquele país dentro do outro país. Está pesquisando, está vendo, está acontecendo, né? Enfim, que não seja isso, como a gente já viu que aconteceu, né? Há várias situações passadas aí, sem citar nomes. Lucão, obrigado, querido, por hoje. Obrigado, torcedor rubro-negro. Eu que te agradeço, Alessandro. Agradeço também a audiência é boa hoje. E vamos sempre torcer, né? Para que o esporte possa conseguir essa vitória aí no final de semana. Pois é, galera. Os números de Claudinei Oliveira estão na tela. Bora aí acompanhar, né? Como sempre eu faço aqui no plantão. Dependendo, a gente entra. Ou eu e Pedro, ou eu só, ou eu e alguém. Enfim, a gente entra aqui confirmando o nome do novo técnico do esporte. Seja hoje, seja amanhã, a gente entra aqui. Então, se inscreva no canal, né, para dar esse número para a gente, porque você ajuda também. Eu vi um torcedor dizendo aqui, só para findar o programa de hoje, né, Alessandro, acontece muito disso no chat agora, que a galera entra e não se loga. Por isso, aí fica com preguiça de não dar like, coisa que vale, é por causa disso. Galera, o que o esporte está precisando, a gente está precisando de você. Porque quando uma empresa me procura ou dá o primeiro contato, que a gente vai se reunir, a gente tem que falar de números também, né? De likes, de tudo que você imaginar. E quando você não dá esse like, quando você não se loga, quando eu não me enxergo aqui dentro, né? Não bate o assunto lá.
É aquela história, ou o cara tá mentindo, ou eu tô mentindo, ou tá acontecendo isso. Mas na hora da negociação, é claro que o papo tem que ir ao encontro. Então, caramba, deixa de ser preguiçoso, safado. Te inscreve no canal aí, te loga, te inscreve. Aciona esse bendito sino das notificações para ficar ligado na gente. E vira membro, porque vale a pena. A equipe é boa e a gente se esforça a cada dia. Vocês têm prova cabal aí, são vocês aí. Lucão, obrigado, querido. Obrigado, torcedor rubro-negro. Cuidado que cachaça não é água, né? Cachaça não é água, não. Sexta-feira. Amanhã tem transmissão de Náutico Esporte, tem transmissão com o Elton Mello, o mago da narração, e tem meus comentários durante a partida, né? A gente vai estar aqui. E tem também o pós-jogo. Qualidade, padrão. Eu pratico Sport TV, que você não encontra em canto nenhum. Tá bom? 10 anos aqui, não são 10 dias. Beijo para quem foi de beijo e abraço para quem foi de abraço. Valeu, galera. Tchau, tchau. Valeu, Lucão. Um abraço, querido. Valeu. Alô, nação rubro-negra. Meu nome é Arnaldo Ferreira. Fui o ganhador do casaco do Florentino no programa Eu Pratico Esporte TV. Estou aqui para agradecer por esse prêmio maravilhoso e já te convidando para se tornar membro, como eu sou. Dá like, compartilha, divulga com os teus amigos, com o teu patrão, com quem tu quiser, macho velho e macha véia. Vem que embora saber as notícias, ó, do maior do Nordeste aqui, no Eu Pratico Esporte TV.